Olá, bom dia para você que acompanha a NBR, a TV do Governo Federal. Eu estou no Palácio do Planalto, onde o presidente Jair Bolsonaro cumpre a agenda durante toda essa sexta-feira. E os compromissos começaram às 9h30 da manhã. O presidente recebeu a deputada Bia Kicis, do PSL do DF. Neste momento, está começando aqui no Palácio do Planalto a cerimônia de apresentação de cartas credenciais. O presidente Jair Bolsonaro participa dessa cerimônia. Essas cartas credenciais são os documentos que oficializam a atuação de embaixadores estrangeiros aqui no Brasil. E hoje serão apresentados 6 novos embaixadores ao presidente Jair Bolsonaro. Às 14h, ele se reúne com Wagner Rosário, ministro da Controladoria Geral da União, Antônio Carlos Bezerra, secretário federal de controle interno da Controladoria Geral da União, e Tiago Lucas de Aguiar, diretor de auditoria de estatal. Em seguida, às 15h30, o presidente participa da cerimônia alusiva ao Dia Internacional da Mulher. E o último compromisso é às 17h. O presidente se encontra com Ernesto Araújo, ministro das Relações Exteriores. E hoje, no Dia Internacional da Mulher, dia 8 de março, um ato bem simbólico marcou a manhã aqui no Palácio do Planalto. Pela primeira vez, uma mulher hasteou a bandeira do Brasil, a bandeira que fica aqui em frente ao Palácio do Planalto. Vocês podem ver nessas imagens que a gente fez às 8h30 da manhã. Esse é um ritual que acontece todos os dias, por volta das 8h30 da manhã, e é feito pelos militares Dragões da Independência. A militar que hasteou essa bandeira do Brasil hoje é Karen Sâmia. Ela é do Rio de Janeiro, tem 29 anos de idade, está há 5 anos no serviço militar e há 4 anos aqui em Brasília. As imagens são bem bonitas, né? E é bem simbólico nesse Dia Internacional da Mulher. Agora nós vamos direto ao Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, onde está a repórter Gabriela Noronha. Gabriela, bom dia para você. Bom dia, Luciana. Um bom dia a todos que nos acompanham na TV NBR. Olha, hoje aqui no Ministério, Damaris Alves, que comanda a pasta da Mulher, Família e Direitos Humanos, e o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, assinam um acordo de cooperação técnica para fortalecer políticas públicas de combate à violência doméstica e familiar. O objetivo é mobilizar as unidades, agentes e serviços dos dois ministérios em ações de atendimento e proteção a mulheres vítimas de violência. Os ministérios terão prazo aí após aqui a assinatura do acordo de 30 dias para apresentar um plano de trabalho e detalhar aí as ações, as metas e o cronograma. Esse acordo vai ter a duração aí de 24 meses. Também aqui hoje, durante a cerimônia, será lançada a campanha #SalveUmaMulher, que também é de combate à violência doméstica. Segundo os dados aqui divulgados hoje, a Central de Atendimento à Mulher, o Ligue 180, recebeu aí nos primeiros meses do ano, até o dia 26 de fevereiro, cerca de 18 mil denúncias de casos de violência contra a mulher, um aumento de quase 37% em relação ao mesmo período de 2018. A cerimônia vai começar agora, que a gente fica por aqui para acompanhar mais informações. Você acompanha ao longo da nossa programação também nas nossas redes sociais e no nosso canal do YouTube. Continue com a gente na TV NBR, a TV do Governo Federal.